iniciando hoje meu canal. E aqui é meu parceiro Rodolfo, irmão aqui da antiga. E aí a gente vai passar um vídeo hoje aqui, fazendo um treino, e a gente vai passar para vocês algumas dicas que vai rolar nesse treino para você usar durante seu treinamento e seu dia a dia. E aí galera, motivação pura, vamos de treino, segunda-feira, tamo junto, aquele jeito. Luciano, atleta aí, campeão físico, e o Pipoco do Trovão aqui, campeão clássico. Juntando as metodologias, vamos botar aí pra quebrar no treino aí com vocês. Tamo junto, valeu! O primeiro exercício aqui vai ser usado aqui uma máquina articulada, tá fazendo ênfase maior no peitoral superior, e esse peso aqui que é o aquecimento, né? Vamos ver mais sangue no músculo que tá sendo trabalhado para dar aquele pump sinistro. Tamo junto. Fizemos a primeira série de aquecimento, agora levamos um pouco a carga e vamos trabalhar mais agora a isometria e pico de contração em 3 segundos na fase concêntrica do exercício. Para travar aqui o meio do peitoral, pico de contração, vamos nessa. Galera, finalizando agora o supino articulado inclinado. Vamos fazer um drop set sem pico de contração, direto, retira na carga até o limite. Vamos que vamos. E aí galera, segundo exercício agora para peito, vamos usar o supino reto com halteres e com rotação. Vamos que vamos, espancar shape. You look so good in my bed, baby, don't think you're serious. I've been building my throne and Estamos agora para o terceiro exercício, supino declinado com halteres, para dar ênfase na parte inferior do peito. Já é? Vamos nessa. you look so good in my bed, baby, don't think you're serious. I've been building my throne and I did it alone. If you were curious, why I'm so cold but so hot in the sheets. My body has got its needs, and you got the goods to feed me. No, we don't speak, just fucking and he lives, cause we ain't trying. No, I be something that we ain't meant to be. We don't talk about it, don't talk about it. Oh, we don't need to talk about it, don't talk about it. Oh, I'm ready to the talking. Keep it regular, keep coming back cause we drama free zone, but we far from regular. You get me fucked up in the hollow zone, so do what you do best. Come on over and feed this bitch a bone. I'm begging her, but when we done leave me alone. Yeah, no, we don't speak, just fucking and he lives cause Galera, aí para corrida, quarto exercício para peito. Vou usar essa máquina aqui pela primeira vez. Creio que seja aí um crossover multifuncional aqui, que o cara faz tudo. Peito, ombro e outras paradas. Vamos nessa.
halteres, cara, pra finalizar o tríceps. Porém, já foi trabalhado o tempo todo durante a execução do peitoral. Beleza? Next. Do what you do best. Come on over and see this picture bloom. Begging, I'm begging, yeah. But when we done, leave me alone, yeah. No, we don't speak, just fucking in your lips, 'cause we ain't trying to be something that we ain't meant to be. We don't talk about it, don't talk about it. Oh, we don't need to talk about it, don't talk about it. Esse exercício aí é o tríceps coxo na polia, unilateral, sem descanso. Finalizou um braço, faz o outro. Termina o outro, volta pro meio. Desse jeito, sem descanso. Serious. You look so good in my bed, baby. Don't think you're serious. I've been building my throne and I did it alone. If you were curious, why I'm so cold but so hot in the sheets. My body has got this needs. Bom, galera, esse foi o treino que a gente fez no box aqui. E aí a gente só precisou usar dois exercícios para tríceps para fadigar o músculo. Não necessariamente você só tem que fazer dois exercícios, porque a gente elevou o limite, fez vários exercícios peitorais e atingiu os tríceps também. Então a gente só precisou de dois exercícios para tríceps. Então, galera, finalizando aí o treino de peito, de tríceps com sucesso, fadigamento total, os dois músculos recrutados, peitoral e tríceps. E depois vamos fazer mais um treino específico de tríceps, dois membros menores, como bíceps e tríceps, para vocês se ligarem melhor. Muito treino intenso para dar uma hipertrofia legal. E o treino foi legal, espero que vocês gostem. E tamo junto. Já já temos mais vídeos aí no canal, pra galera ficar daquele jeito. Estourada! Tamo junto, velho. Prazer.